Não compre o violão antes de ver esse vídeo até o final. Alô, pai? Quanto você pagou? Você lembra? Quanto você pagou no meu primeiro violão? Aquele primeiro violão que você me deu, você lembra? E aí, pessoal, Herbert aqui. E nesse vídeo eu vou te contar uma história de como foi a minha experiência ao comprar meu primeiro violão. Vou te dar algumas dicas aqui e mostrar essa beleza que chegou aqui pra mim. É o seguinte, quando eu tinha uns 6, 7 anos de idade, eu comecei a me interessar pelo violão. E eu comecei a me interessar porque meu irmão tocava violão. E ele tocava na igreja e tudo mais, e aquilo me instigava. E quando eu entrei na escola, os professores sempre instigavam para que a gente tocasse e tudo mais, e aí a professora fez um evento na qual os alunos iriam se apresentar. E eu já pegava o violão do meu irmão em casa, já estava começando ali pegar meus primeiros acordes e tudo mais. E no dia dessa apresentação, eu resolvi levar o violão do meu irmão para escola. E eu roubei o violão mesmo do meu irmão, levei para escola. Só que coincidentemente nesse dia, meu irmão tinha chegado mais cedo do serviço. E ele viu aquela cena, eu com o violão dele nas costas, sem ter pedido autorização. E ele ficou muito puto, ele tinha muitos ciúmes do violão, ele ficou muito nervoso. E foi aí que meu pai resolveu comprar o meu primeiro violão. Meu pai viu meu irmão brigando, viu aquela cena, mesmo sendo errado ter pego o violão dele e tudo mais. Ele se comoveu com aquela cena do meu interesse com o instrumento. Eu já tinha pedido muitas vezes pro meu pai comprar um violão para mim, mas como eu era muito novo e ele não tinha muito dinheiro, ele tava segurando as pontas. Meu pai foi no centro de São Paulo, na rua Teodoro Sampaio, e comprou um violão para mim. Eu não lembro muito bem quanto foi que ele gastou no violão na época. Faz o seguinte, eu vou ligar pro meu pai agora, eu vou perguntar para ele quanto que foi que ele gastou no meu primeiro violão. Como faz um tempinho, eu não sei se ele lembra. Alô? Alô, pai? Fala. Tudo bem? Quanto você pagou? Você lembra? Quanto você pagou no meu primeiro violão? Aquele primeiro violão que você me deu, você lembra? Tá, aproximadamente, eu tô lembrado, foi R$ 400. Uns R$ 400, né? Então, beleza, era só pra aparecer no vídeo aqui. Obrigado, viu? Falou, Tudo bem, abraço. Tá tudo certo. hein? Já. Beijo, depois eu te ligo. Beijo. Tá Tchau, tchau. legal. Bem, meu pai não tava muito lembrado e ele falou que foi mais ou menos uns R$ 400. Hoje, R$ 400 não é tanto dinheiro quanto era há uns 15 anos atrás. E eu lembro que meu pai foi com dinheiro meio que contado, sabe? E sem muita informação do instrumento, ele chegava nas lojas perguntando se tinha um violão dentro daquele valor. Aliás, quando uma pessoa me pergunta, Herbert, me indica um violão bom para comprar, normalmente eu respondo com uma pergunta, que é: quanto você tem para gastar? Tem gente que acha meio arrogante ou coisa do tipo, mas não é. Quando eu sei quanto dinheiro você tem para gastar, eu consigo dar uma sugestão de alguma marca ou algum modelo que esteja dentro desse valor e que eu considere algo legal, por já ter alguma experiência, já ter tocado, algo do tipo. E meu pai foi com valor contado. Depois que ele chegou com esse violão e eu comecei a aprender, eu lembro que eu fiquei muito feliz de ter ganhado meu primeiro violão. E eu lembro que esse violão era a corda de nylon, né? E conforme o tempo eu fui tocando, fui aprendendo, e eu comecei a perceber que eu gostava mais das cordas de aço. Eu lembro que eu comecei a colocar cordas de aço no meu violão de nylon e não ficou uma experiência boa. Eu lembro que machucou o violão bastante aqui no cavalete e tudo mais. E aí, depois de um tempo, eu mesmo trabalhando, fui lá e comprei um violão de aço. E por que que eu tô contando tudo isso aqui pra vocês? Porque chegou esse violão aqui pra mim. E como assim chegou? O pessoal da Prime Music mandou pra eu testar. Eu até filmei no meu Instagram, não sei se você me segue no Instagram, filmei lá. Olha o que o correio deixou aqui. Uhul! O que que é isso, Brasil? Ó! Que legal, que legal. E eu comecei a tocar esse violão, não sabia quanto ele custava. E sempre que eu pego um violão, eu gosto de tentar adivinhar quanto ele custa. Baseado na tocabilidade, baseado no design, no acabamento, eu gosto de adivinhar. E eu chutei que esse violão aqui custaria uns 600, R$ 700, né? Eu acho que hoje pelo menos uns R$ 600 seria o valor desse violão. Eu comecei a tocar, gostei até. Fiquei pensando, meu, se fosse um dos meus primeiros ou segundo violão, eu compraria um violão desse. Foi aí que o pessoal da Prime Music me mandou o link onde está a venda esse violão. E eu fiquei surpreso. Eu vou tocar aqui um pouquinho para você sentir a sonoridade e tudo mais. Mas eu fiquei muito surpreso pelo acabamento, pela preocupação que ele teve. Ele tá muito barato. E quanto é muito barato? Ele tá custando na
faixa de R$400. Mas de verdade, eu sei que algumas pessoas já comentaram aqui num vídeo que eu fiz, que foi o vídeo violão de R$3.000 versus violão de R$400. E eu lembro que teve alguns comentários assim: é, como é que pode você falar que um violão de R$400 é um violão barato? Gente, é barato. Hoje, no dinheiro de hoje, é barato. Pra você comprar um violão, por exemplo, nessa estrutura aqui, com acabamento bonitinho, com a preocupação que eles têm, com escudinho, tem um tensor aqui dentro e tudo mais, R$400 é um valor barato sim, tá? Cuidado, você pode estar tentando economizar muito no seu primeiro violão, e aí você pode acabar comprando um violão tão ruim que ele nem afina. E não afinando, você vai achar que você não tá sabendo tocar bem, mas o violão não tá segurando a afinação. Então, você quer comprar um primeiro violão? Pensa primeiro, quanto você tem pra gastar? E baseado em quanto você tem pra gastar, escolha um modelo de violão naquela faixa de preço. Você tá mais livre financeiramente, tudo bem. Você pode escolher um modelo específico e tudo mais, aquele modelo que você quer. Então, bem, o pessoal da Prime Music me mandou esse violão, eu toquei e gostei muito do violão, e quando eu fui ver o preço, R$400, eu achei muito barato, e eu vou tocar aqui um pouquinho pra você sentir. E no final do vídeo, a Prime Music vai te dar uma oportunidade, então fique esperto. Bem, é o seguinte, eu vou te dar a minha opinião sobre esse violão. Ele é um violão de custo-benefício maravilhoso. Talvez se naquela época que meu pai comprou meu primeiro ou quando eu comprei meu segundo violão, eu tivesse a oportunidade de ter um violão desse nessa faixa de preço, eu teria comprado esse aqui, porque é um violão muito legal, com custo-benefício muito legal. E a Prime Music, ela tá dando uma oportunidade para vocês que são seguidores do meu canal. Então, isso aqui vai acontecer aqui para vocês que são seguidores do meu canal. Se você quiser comprar esse violão ou qualquer coisa na loja Prime Music, com exceção de sopro e teclas, tá? De resto, todo o resto, cordas, modelos de violão, você vai ter 10% de desconto sendo meu seguidor e usando esse cupom que tá aqui na tela. É só você, na hora da compra, digitar esse cupom e você vai ter 10% de desconto. Só que assim, não vai durar por muito tempo, tá? É uma promoção limitada. Então eu sugiro a você clicar no link da Prime Music e testar, escrever Herbert Freire 10, que você vai ver que você vai ter 10% de desconto. Link da Prime Music na descrição para você comprar esse violãozão aqui. Isso aí, muito obrigado. Fico muito feliz que você tá aqui e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.